Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal e hoje mais um vídeo de GTA Online, quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Galera, hoje a gente vai fazer o carro aqui que um inscrito pediu, um carro bem antigo no GTA, mas muito simpático, bem bonitinho, algumas pessoas nem sabem que ele existe. E outra coisa que eu quero falar com vocês é da nova DLC, galera. Vocês viram? Semana que vem tá chegando conteúdo exclusivo aqui no GTA, totalmente gratuito, novos carros, novos aviões. Então não sei se vocês chegaram a ver já o trailer na Rockstar. Se vocês viram, deixem aqui nos comentários o que vocês acharam dos vazamentos até agora. Beleza, galera? Bora pro vídeo. Então tá aqui, pessoal. O carro que nós iremos customizar hoje é o Chameleon. Um carro que é baseado no Fisker Karma. E esse carro, tanto na vida real quanto aqui no jogo, é, vamos dizer assim, ele é híbrido, né? Ou elétrico. Então depois eu vou mostrar alguns detalhes para vocês. Se vocês quiserem comprar esse carro, pessoal, é muito baratinho, fica aqui na Legendary. Muito baratinho mesmo, tá? Você pode ordenar por preço. E ele aparece aqui, ó, 100 mil dólares. Bem tranquilo, né? Então, bora tunar. Quarta-feira dos inscritos é dia de agradecer aos membros aqui do canal. David Wilson Cabral, Vanilla Lucas R. Lopes, Leonardo Douglas Ribeiro, Augusto, Bruno Fonseca, Cash, André Augusto, Ana Zita, Guilherme Corrales e Thiago Milani. Pessoal, muito obrigado por estar aqui ajudando o canal PayHigh. Se você está vendo esse vídeo e quer ajudar também, dedo no like e se inscreve. Ajuda aí a gente bater os 5 mil inscritos e fazer a live, né? Os encontrinhos aí. Pessoal, vamos lá. Esse carro aqui não tem estampas, tá bom? Antes de começar, eu preparei uma cor, galera, que eu pintei outro dia um JDM com ela. Que é essa daqui, ó. Eu vou estar deixando o link, né? O código da cor do comando. Só que aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. O perolado a gente vai pôr o rosa, tá? Olha como fica legal. Eu queria testar nesse carro aqui também. No JDM ele combina bem. Tá bom? Aí se alguém testar essa cor em algum outro carro, deixa aqui nos comentários, beleza? Vamos lá, galera. Vamos ver o que tem esse carro aqui. Freios de corrida. Motor. Aí que tá o detalhe. Esse carro aqui, ele não se define se é elétrico ou se é combustão. Vocês vão ver. Escapamento, pessoal. É até estranho, porque o carro não... Não vai sair fumaça aqui, porque ele é elétrico, tá? Eu vou acabar deixando esse aqui, original. Capô, temos de carbono. E tem esse outro aqui no estilo Jaguar. Eu acho que é mais legal. Vamos colocar esse daqui. Luzes. Acho que eu vou colocar o farol de xenon. Tá bom? Placa, vamos colocar a da PlayHigh. E aqui, deixa eu... Acho que vou deixar essa aqui que é mais simples. Tá bom? Pintura já vimos, teto, pessoal. Vocês estão vendo que aqui em cima ele tem uma fotocélula, né? Igual aqueles painéis de luz solar, igual o carro de verdade. Se eu achar a foto, eu vou estar deixando aí. E aí a gente também pode pintar tudo de uma cor só, ou pode deixar a parte de cima de carbono, que também é bem legal, diga-se de passagem. Eu acho que eu vou deixar esse aqui, pessoal, porque até onde eu sei é o único carro que tem esse sistema aqui no teto, tá? Então vamos deixar ele aí. Spoiler, ele já vem com um spoilerzinho bem pequenininho aqui. E a gente consegue colocar esse daqui, né? Que fica o spoiler em cima do spoiler. E esse outro aqui de carbono. Eu acho, galera, que eu vou acabar deixando sem. Eu acho que a traseira fica mais bonita assim. Suspensão de competição. Turbo. Mesmo sendo elétrico. Rodas, janela. Eu acho que eu vou colocar... O escuro, hein? O que vocês acham? Acho que vai ficar bom aqui o escuro. E agora as rodas. Tempestade de gelo. Fica aqui no modelo pista. Beleza, galera? Bora ver então como é que ficou lá fora. É isso aí, galera, assim ficou o nosso Chameleon.
Falei para vocês que essa cor era bem legal. Eu tenho certeza que combina com vários outros carros, depois eu vou testar. Pessoal, deixa eu mostrar um negócio aqui bem estranho para vocês. Vamos abrir o capô da frente. Cadê? Capô. E como vocês podem ver aqui, ó, tem um motor, né? Um 4 cilindros aparentemente, turbo e tal. Só que esse carro não tem escapamento, apesar de ter esses negócios aqui atrás, não sai fumaça, não faz pipoco e o detalhe, né? Ele não faz nem barulho. Carro elétrico mesmo. Eu sei que na vida real ele deveria ser híbrido, né? Híbrido é o que tem o motor e a parte elétrica. Mas aqui no jogo ele ficou só elétrico mesmo. Engraçado, né? Tem carro híbrido aqui no jogo. Aquele Morgan tem um motor, é elétrico e faz um som de motor com um pouco do elétrico, né? Esse aqui não. Esse aqui ele só assumiu o lado elétrico mesmo. Galera, todo mundo conhece esse carro aqui. Ele é da categoria esportivos. Ele é lento, tá? Tanto de aceleração quanto de velocidade final. Curva, né? Meio que esse ar pesadão dele. Infelizmente, o nível de customização dele não tem, né? Não dá pra fazer nada. Você só troca ali o teto, a cor e os escapamentos que não são funcionais, né? Mesmo assim, ele é um carro bonito. Eu sei que tem uma galera da antiga, né, que jogava no Xbox 360 e do PlayStation 3, que gosta desse carro, porque esse carro aqui, né, igual eu falei pra vocês, bem antigo. E a galera começou a jogar GTA, mais recente, nem sabe da existência desse veículo, muito menos que ele tem esse painel solar no lugar do teto, né? Então é capaz de alguém ainda achar que isso aqui é novidade. Bom, pessoal, vale ou não a pena ter esse carro na garagem? Um carro bem antigo, né, bem barato. Eu não sei se hoje em dia eu gastaria uma vaga com ele, já que é um carro que tem o desempenho dele é meio tosco, né? Até o relógio aqui é o relógio de rotação, sendo um carro elétrico. Muito engraçado, né? Eles se perderam totalmente quando fizeram isso aqui. Então eu não gastaria uma vaga com esse veículo, tá? Mas para você que gosta do design dele, que não é feio, né? É bem simpático, inclusive. Opa! E quiser manter um desse na garagem, manda ver. Baratinho, 100 mil dólares. Ainda mais se você tiver curiosidade para saber como é um desse, pode comprar, customizar e depois vender. Beleza, galera? O vídeo de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Beleza, galera? Valeu e até o próximo vídeo.